lembra de quando a gente conversava sobre ficar sozinho no mundo? Sabe o que aquela sensação me fez perceber? Que não era só o ar que me faltava. Faltava você. Você tá com alguém? Que é isso? Uma entrevista? Senhora, sou eu, Daniel. Não sei porque é que você sumiu, porque é que você parou de falar comigo, mas... Eu preciso entender, sabe? Toma cuidado, amiga. Você pode se machucar. Durante todo esse tempo que a gente conversava, o maior medo que eu tinha era que esse momento estragasse. Estragasse o quê?